Olá gente, bom dia. Estamos aqui de volta a fazer essa gravação maravilhosa para vocês. Espero que todos estejam bem. Muito obrigado por estar dando like lá no meu canal. Câmara em ação. Filmar agora aqui essa rodovia para vocês, viu? Maravilhosa. Saindo fazer essa filmagem aqui maravilhosa para vocês aqui agora. Venha comigo, viu?
vídeo aqui. Tá encerradinho aqui para não ficar muito grande. Olá, gente. Estamos indo aqui na usina aqui. Como é o nome da usina, meu parceiro? Ô, parceiro. Ô, parceiro, como é o nome da usina aí? Curicuri. Curicuri. Estamos indo lá em Curicuri fazer uma gravação. Encerrar aqui, para não ficar o vídeo muito longo. Chega lá, vou filmar para vocês essa usina maravilhosa. Velho de Moecana. Viu, gente? Muito obrigado. Dá seu like, câmera em ação. Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar lá o sininho para quando tiver conteúdos novos, vocês receberem aí essas maravilhosas que a gente faz gravações para vocês, tá bom? Muito bom dia, muito obrigado. Até a próxima.